Bom dia, tudo bem com vocês? Tô aqui com essa cara inchada, ó. Meu olho tá todo inchado. Isso aqui é de alergia. De vez em quando minha rinite ataca e meu olho coça e ele fica inchado desse jeito. E também porque eu acordei há, sei lá, 1 hora mais ou menos. E tô cheio de espinha também. Meu marido acabou de falar que eu me apertei aqui. Enfim, bom dia pra você. Hoje é terça-feira, agora é quase 7h30, eu acho. E a gente tá indo viajar daqui a pouco. Aliás, a gente precisa sair de casa umas 10 horas da manhã. E eu vou mostrar pra vocês depois pra onde a gente tá indo. Então assiste até o final, que eu vou contar pra vocês. Vou mostrar pra onde a gente tá indo, por que que a gente tá indo. Enfim, vou mostrar tudo. Antes de ir também, eu tenho várias coisas aqui na casa pra arrumar. Eu vou mostrar pra vocês. Eu preciso aguar as plantas, porque a gente fica uma semana fora. Então eu preciso deixar as plantas aguadas. Preciso organizar algumas coisas. Tem que colocar algumas coisas pra lavar. Tem que fazer a mala, tipo, em 3 horas, né? Mas aí dá tempo. Mas eu vim aqui contar pra vocês algo que aconteceu nas últimas 2 semanas. Vocês viram que não teve, não sei se vocês perceberam, mas não teve vlog nas últimas 2 semanas. Mas eu gravei esses vlogs. Eu gravei 2 vlogs. Um eu tava em São Paulo, foi super legal. O outro aqui em casa, que fiz umas coisas que eu quis mostrar pra vocês das plantas, de como eu cuido e tal. Mas eu joguei tudo fora. O de São Paulo eu joguei, tava pronto já o vlog. Eu até ia mostrar onde eu ia à noite, tá? E acabou que no fim eu achei que eu não devia postar e joguei tudo fora e não postei. E o da semana passada tava pronto. Eu tinha editado, ficou super legal. E o aplicativo que eu uso pra editar os vídeos e pra salvar simplesmente não funcionou. Eu tentei de tudo, eu excluí, eu fiz de novo e eu não consegui. E aí eu desisti e deixei pra fazer só essa semana. Então, nem sei se esse daqui eu vou conseguir colocar no ar, né? Porque eu tô torcendo pro aplicativo funcionar agora, porque não funcionou das outras semanas, mas eu acredito que esse aqui vai funcionar. E aí eu vou conseguir mostrar pra vocês pra onde a gente tá indo. Vou fazer vlog lá também depois pra semana que vem. E acho que vocês vão gostar bastante. Mas por enquanto é isso, eu vou dar uma organizada aqui na casa, vou arrumar aqui pra vocês. Pra vocês não, né? Pra eu poder viajar, vocês vão ver enquanto eu tô organizando tudo aqui. Já fiz o café da manhã pro meu marido, já fiz devocional, como vocês viram. Agora eu vou dar uma organizada nas coisas por aqui pra gente poder sair a tempo e não perder hora pra gente pegar o voo. Thank you.
gente, olha aqui essa panela. Tá toda manchada. Eu amo essa marca. Essa panela é ótima. Todas as panelas dessa marca são ótimas. Eu pesquisei muito antes de comprar quando eu casei. Mas, por dentro nem tem tanto problema. Mas por fora, ó, ela mancha tudo. E quando tenta limpar, já tentei limpar, quer ver? Quando tenta limpar, ela sai a tinta. Então não tem como. Eu não sei o que fazer. E aí ficou horrível. Tá vendo aqui, ó? Foi quando eu tentei esfregar uma vez. E aí começou a sair toda a tinta dela. Então, por dentro, elas ainda estão perfeitas, não de beleza, mas assim, de qualidade, elas ainda são antiaderentes, elas esquentam muito bem, são muito boas. Mas por fora fica assim e eu não sei o que fazer pra limpar sem estragar. Se alguém souber, me conta, que vai ajudar muito. Tá cheia de folhinha nova, que graça. Acho que vai dar certo, viu? A trouxinha aqui, ó, vai funcionar. Agora, troquei água de quem tinha que trocar, aguei quem tinha que aguar. E aí, como eu não coloco um monte de água sempre, depois eu vou fazer um vídeo contando como que eu aguo as plantas. Tem algumas que estão vazando aqui, eu tenho pratinho embaixo, mas tem algumas que estão vazando. Enfim, enquanto bate aquelas coisas que eu coloquei ali na máquina, agora eu vou mamá-la, depois eu vou me arrumar, depois eu vou tirar aquilo ali da máquina e aí acho que a gente vai estar pronto pra ir. Vou lá arrumar. Thank you.
mostrar pra vocês, ó, os livros que eu tô levando. A Bíblia. Eu sempre levo meu diário, caso eu queira escrever, mas faz muito tempo que eu não escrevo, mas às vezes eu preciso, aí é bom estar com ele. Esse daqui, que já faz tempo que eu tô lendo. Ele é bem grande, mas tô acabando, então eu vou levar pra ver se eu consigo terminar ele lá. É um livro mais demorado de ler, porque, ó, é de fazer anotação e tem que pesquisar muita coisa e tal, então não dá pra ler ele correndo, sabe? Eu tô levando pra ver se eu consigo terminar ele lá. E este daqui também, que eu gosto de pegar pra ler de vez em quando, vou levar. Preciso dizer que eu não sou a pessoa da maquiagem, que vai dar dica de maquiagem, nem nada disso. Tudo que eu faço é isso, ó, rímel. Gente, essa espinha tá muito grande, né? Rímel, eu nem tenho, pra falar a verdade, eu não tenho. Vou mostrar pra vocês o que que é que eu tenho de maquiagem, que é isso aqui, ó. Que minha irmã me deu, sem nem usar. Tem uma esponja, um corretivo, acho que eu usei uma vez na vida. E aí eu tenho essa... Eu tô escondendo meu rosto. Tenho essa base aqui também, que eu até gosto. Mas eu tenho muita agonia de colocar coisa no meu rosto. Eu começo a me coçar e eu não consigo. Não gosto. De jeito nenhum. Então é sempre isso, ó. Rímel, eu vou colocar um pouquinho de blush agora. Hidratante labial, passo um pouquinho de batom e é só isso. Então eu não vou ter tutorial de maquiagem. Não vou ter maquiagem pra indicar. Não vou ter nada. Eu até devia, né, esconder um pouco essa espinha. Não devia, não, né? Que a gente não deve nada. A gente esconde se quiser. Até ficaria bom. Mas... E aí, tô com olheira. E aí, eu falei pra vocês que eu acordei com a rinite um pouco atacada, né? Tô espirrando, meu nariz tá escorrendo. E aí, tô com olheira, ó. Mas aí, com que condições que passa alguma coisa se eu vou ficar espirrando e tendo que limpar o nariz toda hora? Não tem como. Então, eu sou zero encanada. Não ligo, nunca gostei muito de maquiagem. Isso aqui, ó, é um pincel sem nada, velho pra caramba. Só pra pentear a sobrancelha. É, sou zero encanada, não ligo pra maquiagem. E é isso. Talvez quando eu ficar mais velha, quando começar a precisar mais, tipo, tem umas manchas que já estão começando a aparecer no meu rosto, sabe? Aí talvez eu faça alguma coisa a mais, mas por enquanto é só isso. Aí eu vou passar o batom e o hidratante labial. Eu tenho esse batom aqui, que eu acho que é da Vult ou é da Dylos, mas faz... Eu tenho 31. Deve ter uns 10 anos que eu tenho esse batom, vocês acreditam? E ele tá intacto. Aí eu passo a hidratante labial. Tá horrível, né, de ver com essa... Eu sou tão boa em maquiagem, ó, que nem gravar vídeo de maquiagem eu sei, que eu tô contra a luz. Não dá pra ver nada. Mas enfim... Aí eu venho com o batom, ó. Olha o tanto que tem ainda, já faz muito tempo. E eu pego ele e só dou uma batidinha, ó. Só pra dar uma corzinha na boca. Nem dá muito também, mas já ajuda. Às vezes eu comprei um outro batom, mais claro que esse. E olha que esse é... É que esse é marrom, eu passo um pouquinho. Mas claro que esse, ó, mas fica bom, tá vendo? Na luz já dá uma melhorada. E aí eu comprei um outro batom mais claro que esse. Perguntei pro meu marido uma vez qual que ele preferia. Passei os dois e perguntei. Ele, ah, você sabe que eu gosto mais sem nada, né? Ele também não gosta muito de maquiagem. Agora eu vou arrumar aqui, ó, essa frentezinha aqui que fica ruinzinho. E me trocar e vou estar pronta já. Aí é só esperar acabar de bater a roupa lá e tirar da máquina pra gente poder ir.
Prontinho, ó, o cabelo arrumado já dá uma ajudada também, já dá uma diferença. Tirar essa espinha, ó, fica ótimo. Ontem eu tava assistindo o vlog de uma menina que apareceu aqui pra mim de sugestão. E aí ela tava falando que ela ia na casa dos sogros dela. E que como eles iam pra lá na casa dos sogros jantar, tipo, só ela, o marido, o sogro e a sogra. E eles não iam sair de casa, iam ficar lá. Ela não ia se arrumar muito, tipo, ela ia fazer o básico do básico. Gente, ela passou primer. Ela passou base, ela passou pó, ela passou rímel, não, porque ela tinha uns cílios postiços bem grande. Ela passou um batom vermelho. Enfim, ela tava blush, um blush bem marcado. Ela tava toda maquiada e era a maquiagem básica, né? E aí eu falei, gente, essa é a maquiagem que eu faço, mais ou menos, ainda nem é tudo aquilo, pra ir num casamento, assim. Que eu sou muito básica mesmo, de roupa também, vocês vão ver só. Mas é isso, eu vou terminar aqui agora rapidinho. Vocês devem achar que a gente tá atrasado já, né? Mas não é nem 9h30 ainda. Estamos muito na hora. Mas vou terminar de arrumar tudo aqui. E eu volto a hora que a gente estiver indo. A hora que a gente estiver no aeroporto. A hora que a gente estiver parando no meio do caminho. Eu vou terminar de me arrumar agora. Devem estar se perguntando o que é bundada, né? Esse monte de louça, esse lugar e tal, que a gente tá indo pro aeroporto. E a gente parou pra comer no Graal, um posto que tem aqui no caminho. E a gente gosta muito desse posto, é muito legal. E tem esse cantinho aqui que vende louça, vende cerâmica, coisas portuguesas. Ele é todo temático, assim, esse cantinho aqui de Portugal. Tem um cafezinho aqui que vende pastelzinho de Belém e tal. E aí eu tô aqui olhando, enquanto meu marido tá lá comendo.